A canção dos pássaros. O Curió adorava cantar samba. O Bem-te-vi era apaixonado por blues. Já a Asa Branca só gostava de cantar baião. Um dia, numa manhã ensolarada e azul, os três amigos pássaros resolveram compor e cantar uma canção juntos. Assim, de repente. Não sei dizer por qual razão. Se foi porque as árvores estavam muito verdes naquela manhã, ou porque soprou um vento bom do norte, ou simplesmente porque o dia de sol os inspirava a fazer música. O certo é que os três se reuniram para um ensaio e, horas depois, em meio a assovios afinados e batuques, nasceu uma canção de linda melodia. Uma canção suave e ritmada, que os encheu de alegria. Então eles cantaram, cantaram e cantaram, a pleno pulmões. Logo o canto dos três amigos se espalhou pela mata e outros pássaros começaram a entoar a canção. Porcos do mato com seus grunhidos. O canto dos bichos logo ultrapassou as fronteiras da mata e invadiu a cidade. Todos que os ouviam sentiam uma vontade danada de seguir o grande coral. O trânsito parou por alguns segundos. Todos cantavam. Depois, os motoristas seguiram seu caminho, mas ainda cantando e assobiando aquela canção irresistível, balançando suas cabeças para lá e para cá. Em poucos minutos, a canção dos pássaros já podia ser ouvida lá onde as estrelas dormem, e até para além das galáxias. Fim! Agora é a sua vez de cantar. Oi pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. E se gostou, não se esqueça, se inscreve no canal e deixa o seu like. Beijos!